Bem, outra vez. Este cachorrinho é o melhor amigo desta família. E também quem mais entende de carro na casa. Ele não quer ver ninguém arriscando o pescoço andando num automóvel com amortecedores vira-latas. Vamos. Não seja teimoso você também. Coloque no seu carro Turbo Gas Cofap. Turbo Gas Cofap.